Olá, está começando o programa Escolas do Conhecimento, idealizado e produzido pelo Sistema Educativo de Rádio e TV Univale, em parceria com as mais diversas áreas do ensino. Que estão dentro desse universo incrível chamado Univale. Nossa pauta hoje com a Escola de Ciências Jurídicas e Sociais e quem vai falar um pouco com a gente sobre o curso de direito do campus da Univale de Tijucas é o professor doutor Celso Leal, que coordena o curso de direito por lá. Tudo bem, professor? Obrigada pela participação. Como vai? O prazer é meu estar participando desse momento e conversando com a comunidade através da rádio Univale 94.9. Isso, e também da TV Univale. Aí estamos juntos agora, né? o Sistema educativo de rádio e TV Univale. Professor, qual é a importância de se ter esse curso de Direito né no campus lá de Tijucas e quais os efeitos dele ali na comunidade local? Ele acaba atingindo também os municípios vizinhos ali da Costa Esmeralda, Porto Belo, Bombinhas, Itapema. Conta um pouquinho pra gente dessa Sim. relação. Sim, a Univale, ela tem uma missão. E a missão da Univale, ela é solidificar o conhecimento e compartilhar isso com a comunidade local e, digamos, global. Então, desde 1998, 2, nós temos em Tijucas funcionando o curso de Direito da Univale. E ele mantém uma essência nitidamente relacionada com a cultura e a tradição da Univale. No sentido de que, se nós observarmos os valores da Univale, neles nós encontramos a questão de um pluralismo Vinculado à integração comunitária. E o curso de Direito da Univale Campos Tijucas, desde a sua origem, ele mantém essa tradição. Ele mantém sintonia com a missão e os valores da Univale, integrando a comunidade do Vale do Rio Tijucas e da Costa Esmeralda, tendo praticamente mais de 640 egressos já, e a sua maioria atuando. No Vale do Rio Tijucas, na Costa Esmeralda, isso significa retroalimentar o sistema de qualificação do direito em sintonia com os objetivos da Univale. O, o aluno que ele opta por fazer o curso em Tijucas, né, porque a gente sabe que tem essa migração pessoal da Costa Esmeralda, vem estudar aqui no campus Itajaí, campus Balneário, quando ele opta por Tijucas, é... Qual que é o diferencial ali daquele campus? Ele segue o padrão Univale, os professores são parecidos? Como é que funciona o curso por lá? É interessante porque nós temos uma matriz curricular que é idêntica para todos os campi. Nós temos características individuais, digamos, em cada campi. Então, o campus Tijucas, ele mantém a ideia original dessa relação comunitária com a sintonia da Univale. E isso também ele aparece, digamos assim, nos diversos campos sob a direção, é, digamos, da diretriz da Escola de Ciências Jurídicas e Sociais. Só que cada campus tem, na relação do seu habitat natural, na condição das boas energias que a vivência e a experiência agrega naquele cotidiano, particularidades. Então, a gente sempre diz que Tijucas tem particularidades. Que faz com que aquele que vai realizar o curso lá, ele se sinta bem. Não que não se sinta nos outros, claro. mas ele se sinta bem, porque o curso acaba sendo pequeno e ele tem aquilo que de repente nós falamos: o tipo de uma aula particular, no qual ele tem um diálogo franco, aberto, fraterno, com o professor, olho no olho e no sentido realmente de vida em comunidade. Sempre lembrando que a diretriz é uniforme. Da direção e do contexto da escola de ciências jurídicas e sociais. As particularidades de cada um, somente as boas energias de quem frequenta é que consegue identificar. Bacana, professora. A gente está vivendo aí, falando, falando né, do aluno ir ao campus, mas a gente está vivendo uma época de pandemia os alunos estão naquele sistema online. E eu queria ver também o que, que mudou, já que estamos falando aí de pandemia, é, as, as relações do direito. Elas mudaram com a chegada da, da pandemia do coronavírus? O que, que, que mudou aí? É, é, é necessário dizer que nós teremos um direito antes e um direito após a pandemia. Nós temos, inclusive, que repensar a função do Estado após a pandemia, a questão da pandemia ela interfere nos paradigmas de um novo tempo e isso influenciou na sala de aula, influenciou na forma de ensinar o direito e de provocar o direito. Quando nós pensamos na pandemia, nós pensamos na, no avanço, digamos assim da tecnologia no dia a dia da sala de aula, mas sobretudo também na resolução de conflitos, por quê? Porque nós tivemos que incorporar todo esse contexto no dia a dia do acadêmico e da comunidade, na qual a visão de processo como sendo um instrumento formal de solução do litígio, ele tem que ser visto hoje com variáveis, para nós pensarmos em situações alternativas, em forma extrajudicial e, sobretudo, a pandemia, inclusive na área do direito, ela serve para nós repensarmos. Qual é verdadeiramente a função do Estado como sociedade juridicamente organizada? Porque é possível perceber que o Estado, apesar de todos os discursos e investimentos, ele não tem cumprido a relevante função social de organizar e atender a demanda da sociedade. A pandemia na área do direito, ela possibilita nós repensarmos variáveis como fraternidade, espiritualidade. Aproximação, entende? E aproximação não meramente formal, mas a aproximação no sentido de criatura humana. Em função das variáveis da doença, em função da característica que a doença nos provoca, e o vírus no provo nos provoca, para lembrar que, apesar de toda a ciência, digamos assim, nós estamos vendo a finitude. Eu e a senhora radiovintes telespectadores temos que pensar na característica da finitude e quando nós pensamos na finitude algo importante a partir da pandemia nós repensamos qual é realmente a finalidade e a importância do direito e essa maneira de pensar é, pós-pandemia, ela vai ser passada para os alunos de alguma forma, essa, essa nova reflexão de pensar o direito diferente do que se pensava antes da sim, pandemia? Sim, na Escola de Ciências Jurídicas e Sociais da Univale, sempre mantendo essa sintonia com mais de meio século de interiorização do ensino, porque a Univale carrega consigo esse compromisso, não é? Isso está sendo incorporado e provocado, não é? Nas linhas que se trabalha na política jurídica, no mestrado e doutorado aqui, na linha da internacionalização, para realmente repensar um direito efetivamente fraterno e que busca uma relação muito mais é, de resolver, solucionar, prever, no sentido de valorização da criatura, e não meramente numa questão instrumental ou formal. A gente estava falando um pouquinho antes de começar a gravar que a pandemia também trouxe aí uma maneira de, de o direito fazer, se fazer online, né, as audiências. Isso tudo é uma forma, vai ser passado para o aluno esse novo jeito, esse novo jeito de legislar, de fazer o direito. Sim, hoje nós já temos essa experiência na escola de ciências jurídicas e sociais, porque inclusive as atividades de estágio elas também, em parte, estão online. O contato com o poder judiciário do aluno e do professor, ele também se faz, digamos, online. Há um processo judicial em parte online. Você re realiza audiências de conciliação, julgamentos online. E isso possibilita um diálogo entre os envolvidos e ele possibilita também uma aproximação do jurisdicionado, digamos assim, com o poder judiciário, com a prestação de tutela porque nós temos casos, por exemplo, em mediação acompanhada por acadêmicos, na, na, no qual a, a parte, digamos assim, ela está na casa dela e a outra parte ela está trabalhando e de repente o advogado tem aquele advogado que ele está no escritório, mas ele também pode estar numa praça do jardim e isso ele quebrou aquela solenidade formal de uma casa da justiça extremamente solene. Então, é uma visão diferenciada e algo que realmente o Judiciário admitiu. Hoje nós temos inúmeras decisões, o Judiciário aumentou o seu nível de produção em quantidade que e bacana. qualidade, e isso é algo que realmente veio para repensar o direito e a pandemia lhe possibilita esse trabalho. Professor, eu agradeço muito a sua participação aqui no Escolas do Conhecimento. Nosso tempo, infelizmente, é muito curto, mas agradeço aí toda a sua disponibilidade para falar do curso de Direito da Univale, do Campus de Tijucas. Obrigada e até a próxima. Ok, obrigado. E nós permanecemos à disposição em Tijucas, que é uma terra de boas energias.